bem com vocês? Já estamos aqui no aeroporto começando mais uma saga gostosa da nossa viagem 2024, né? 2024, gente. É que nós já estamos prevendo para 2025, que vai ter uma nova... Vou fazer um spoilerzinho aqui, mas uma aventura gostosa com amigos. E o Anderson, já estamos aqui, já chegamos no aeroporto de Campinas. E fique aí conosco, daqui a pouquinho nós vamos chegar em Lisboa e vamos mostrando pra vocês um pouquinho dessa jornada gostosa. Tô falando pro Anderson aqui, gente. Ó, você fica bem, é mel de cinema lá, você fica perto, você para cima. Ó, longe. Ah, é muito legal, ó. E a imagem, a gente fica perfeito, ó. É tudo. E eu tô falando pro Anderson aqui, gente, que se a gente estivesse lá em São Paulo, a gente tá em Campinas. Ó, tá em Campinas. Porque ninguém, tá vazio, ninguém. Será que o avião vai assim também, vazio? Não, com certeza não vai, né? Deixa eu mostrar pra vocês, eu ver. Pra chegar, eu seria um pouco. Porque pra nós é muito mais fácil aqui de Campinas. Olha isso aqui, gente. Ó. Se fosse São Paulo, gente, olha isso aqui. Meu Deus, senhora. Deve estar falido aqui. Tá com medo agora. Mentira. Não, é porque é tranquilo mesmo aqui. Sempre foi. O quê? O quê? Falou oi. Oi. Peraí, pode falar. Oi. Aí, ó. Fala que o pessoal dele tá preparado já, né? Quem? Pra ver a gente, né? Ah, sim. Olha que gente que eu gosto, ó. Esse aqui é perfume do Israel, ó. Quem quiser consumir, ó. Adoro. Tamo aqui. Setor de perfumes gostosos. Aqui, pessoal. Você pensa que a gente também não come, ó. Meu amor, aqui no de casa, ó. O Anderson, olha o Anderson como é fitness, gente. Ele pediu. O que você pediu, hein? Frango. Um queijo. O que é isso aqui? Saladinho. Abóbora? Abóbora, gente, em lâminas. E o meu foi um filé de mignon de carne seca com aipim, né? Uma mandioca, saladinha, pãozinho. E olha que delícia. Aqui no de casa também. Tem comidinha boa também aqui, gente, ó. E depois amanhã cedo tem um cafezinho ainda gostoso, ó. Que delícia. Aí fica bom. Eu vou acordar, tomar um café. A menina perguntou, já escolhi o café da manhã aqui. Daqui a pouquinho eu chego pra escola, se não esquecer. Olha que delícia, gente. Estou deitado, já tem um cobertorzinho, umas TVs aqui na frente, onde nós estamos aqui no avião. Balõezinho sabe, na casa, sobe, uma delícia. Tô aqui, gente. Aí daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o café da manhã. Mas eu vou dormir, fique aí comigo. Pessoal, já chegamos. Eu nem mostrei o café da manhã pra vocês porque não tava muito bom. Você gostou? Não, parecia um café de hotel, gente. Olha, maravilhoso. O cabelo do Anderson tá em pé, ó. Não, eu passei água, mas tem que lamber. Agora que já passamos pela imigração, gente, meu Deus, que fila imensa. Mas como a gente já é um cidadão europeu, não estamos falando nenhum. Agora. É, quase que a gente. Não, é complicado, gente. Eles são rígidos. Tem que deixar ali, mostrar onde você vai ficar, comprovar que alugou um voo de volta, motorhome. E agora a gente vai pegar nossas malas, que a nossa amiga já está nos esperando. Quero que vocês conheçam ela. A Valéria já participou. Ricardo? Ah, eu queria tanto já gravar, então eu não vou gravar com o Ricardo, porque ele já é mais antissocialzão. Aí a gente grava com a Valéria depois. Ah, ele é assim? Não, mas ele é mais chatão. Assim, ele disse que gosta da gente agora. Mas enfim, vamos lá. Gente, olha quem invadiu meu apartamento. Não, não ficaram preso, meu não. Deus. Não. Vá lá. Eu fiquei preocupada. Mentirosa. Gente, ela faz assim, tu grava, ela faz a gente fazer contrabando. Preocupada com as suas coisas, você ficou preocupada, né? Ela faz a gente fazer contrabando, não é verdade? Ó, oh. Oh, gente, tô falando aqui, pode colocar em vídeo isso? Pode, né? Muamba. Do sertão doce. Muamba, muamba. Ou é dos Estados Unidos, a gente foi pra Portugal. A gente nem abriu ainda. Minha filha, tô filmando. Sim. Então quatro, mas já abre a primeira. Vamos ver. Como se você, eu mandei, se você eu mandei fazer com muito carinho e amor. Ai, tô me arrepiei todinha. Mentira! Você gostou? Eu amei. Oh.
Vida surpreenda. Vida me surpreende. Com certeza, que isso aí traga muito sucesso pra você. O hospital. Eu queria fazer assim, no motor, vamos tomar um café? Sabe aquela coisa aí? Vamos. A gente faz fingir lá depois. Gente, pega todas então já, vai. Só que lógico, né, filha, aqui não tem só a sua marca, né? Tem o de casa também, que é o Estaiolino. Youtuber, vida me surpreenda, vida. E mais um dia vitorioso. Olha, são as novas São meus jardões. São os dizeres. Vida me surpreenda, mais um de dia. De casa, com Estaiolino no YouTube. De casa. Isso, eu coloquei isso aqui. Estaiolino e ser tão doce. Olha aí. Juntos, uma parceria de sucesso. Trouxe pra vocês também aqui, ó. Caneca de casa e canecas... Quatro canecas ser tão doce, hein? Pra vocês, a família. Agora vai ter que fazer outra viagem. Viu? Ó, vamos fazer o seguinte. Faz isso aqui virar negócio. Eu mando pra você. Brigadeiro dentro de caneca. Olha, não dá pra virar um negócio? Viu? Fazer uns fazer as canecas e você botar brigadeiro ou não? Eu tô fazendo. Com fudge de pistache. Gente, olha aqui que delícia da minha amiga. Fazendo os bombons aqui do Sertão Doce. Do que é, Valéria? Fala aí. Esse aqui é um bombom de corte. Esse aqui é um fudge de pistache. Com pâté fruit. O que, que é fudge? Fudge é um doce americano. É fudge, não é? Fudge. É. Que é a base de leite condensado e chocolate. Nossa. E aí é um pâté fruit. Que é essa basezinha mais clarinha? É verde, é. É. E aí é um pâté fruit em cima, que é de framboesa. E aí depois a gente envolve aqui nesse chocolate. Eu optei pelo intenso, mas é um chocolate belga. Nossa. Pronto, pra dar essa cobertura e esse charme aqui. Tá vendo, gente? Ó, quem quiser, ó, aqui, ó. Sertão Doce, ó. Até trouxe as canecas pra ela. Tem aqui o Instagram. Deixa eu pegar aqui pertinho. Aqui, ó. É @sertaodoce.pt. Você entrega pro mundo inteiro já ou só Portugal? Posso mandar pro mundo inteiro, aqui na Europa com certeza. Tá vendo, gente, como é chique? Vida nos surpreenda. Vida nos surpreenda. Não é? Olha que maravilha, gente. E olha que lindo, gente. Aqui que é a Estação Oriente, é o terminal, né? De ônibus. Olha que lindo. O Anderson tá ali. A gente foi aqui na... Vasco da Gama, porque a gente vai sair com nossos amigos. A Valéria vai estar de plantão hoje, como vocês viram aí, ela fez o docinho, mas ela é enfermeira também. E olha que linda essa estrutura. Fala pra mim. Isso aqui é Lisboa, gente. Que coisa mais linda. Oi, pessoal, antes de encerrar esse vídeo, que delícia, comendo um pastelzinho de Belém, não, de nata. Se a gente falar pastelzinho de Belém aqui, o pessoal fala assim, falaram pra você uma vez, não. Vai lá em Belém. Aqui é pastel de nata. Então tá, então um pastelzinho de nata gostoso. E eu vou mostrar pra vocês aqui fora que estação linda. Na verdade é um terminal, uma terminal Oriente. Oriente. Maravilhoso, gente. Vou deixar pra vocês verem a imagem. Enquanto isso, eu vou tomar aqui um cafezinho da Starbucks. E esse pastelzinho gostoso. Imagens lindas aqui de Lisboa. Já tá um tempinho gostoso, gente. Bem ameno. Deve estar uns 18 graus. Mas já tá aquele friozinho gostoso, começando aqui, né, na Europa. Esse lugar lindo, gostoso. A gente encerra esse vídeo. Fala um tchau aqui, porque esse vídeo é o vídeo de introdução. Falei que esse... Olha que lugar lindo, mano. Não é? Tchau, gente. Tem que vir a mão mais. Sim. Porque é bom dura pouco. Porque vai ter mais coisas. Vai ter toda... Só tá começando, só. Mais uma vez. Aqui, né, em Portugal. Em Portugal. Nessa terrinha que a gente gosta muito, que pode ser a nossa futura casa. Se o céu quiser. Fala aí, vocês acham que eu devo vir ou não? Sim, com os cachorros. E a gente vai começar os vídeos, então, agora, mostrando um pouquinho as Açores, também a... Amanhã. Uma autocaravana. Depois, na semana que vem, já vai pegar um motorhome. E a gente vai mostrar um pouquinho o cotidiano. Fiquei com a gente. Um beijo, até mais. Tchau, tchau. E aí, gente, fica com Deus. Amém.